18. Conteúdos: A escravidão na África, O tráfico negreiro, A resistência à escravidão, A campanha abolicionista e a abolição, A vida dos escravos pós-abolição. Habilidade: Analisar as lutas sociais e conquistas obtidas no que se refere às mudanças nas legislações ou nas políticas públicas. Olá, estamos de volta em mais uma edição do Amazonas no Enem Sem Fronteira 2016. E hoje nós temos a continuidade o professor Clóvis que irá trabalhar com vocês o aulão de História. Ok? Mas antes de nós iniciarmos a aula, lembrando que sábado que vem, no dia 10, nós não teremos transmissão do aulão. Em detrimento à Olimpíadas Brasileiras de Matemática da Escola Pública. E para vos falar sobre a OBMEP, eu tenho aqui no estúdio diretamente do SEMEAN, para todo o Estado, o professor Carlos Wagner, representante da OBMEP, que quer dar uma palavrinha com vocês. Com vocês o professor Carlos Wagner. Obrigado, professor Aldemir. Eu agradeço muito pelo espaço que me deram aqui, agradeço a Seduc, aos colegas que me fizeram o convite. E eu invadi esse espaço aqui para falar de Olimpíadas. Já estamos, uma coisa que está bastante em moda nos nossos dias, né? nós estamos em época de Olimpíadas, Paralimpíadas agora chegando. E lembrar dos nossos, desses garotos maravilhosos que nós temos aí do outro lado, esses meninos do Amazonas são super inteligentes, que na, no próximo sábado nós teremos a, a continuidade das da nossas Olimpíadas Matemáticas. E a segunda fase, para aqueles que foram classificados. Então, nós temos tido um problema, ao longo dos anos, de evasão. E, por isso, o Amazonas não tem conquistado seu espaço nessas Olimpíadas, o espaço que, que lhe é de direito. Então, nós é, queremos que os alunos e os professores desses alunos, que incentivem esses garotos a irem nesse dia fazer as provas. Porque nós temos muita, muitas possibilidades, nós temos potencial e nós podemos... Nos equipararmos, temos que ocupar o, o nosso nível, o espaço que é nosso. Tá bom? Então não deixem de comparecer no, no próximo sábado para fazer a segunda fase. A prova cê, é, vai começar às 13h30, 14h30 de Brasília. Eu gosto de falar o nosso horário, né? 13h30. Vocês devem comparecer aos locais de prova às 13h, no máximo, que é para ter aquele ir lá é bem alimentado, leva alguma coisinha para comer na hora, um, sei lá, um, uma balinha, qualquer coisa para disfarçar a fome, para você ter tá, tá, tá bem para fazer a prova, que nós queremos ir lá com você, de, depois disso, comemorar a conquista, quem sabe viajar para o Rio de Janeiro para receber a medalha das mãos do presidente e tudo mais. E lembra aos professores também que a Albimep distribui muitos prêmios, distribui não só prêmios para os alunos, mas para os professores, para os gestores, para as secretarias e para as, as escolas. Não deixe, professor, de fazer o seu cadastro da, é, junto aos seus alunos. Vai, entre lá no site da UBMEC. E até o dia 10 você tem para fazer o seu cadastro. Porque você não pode abdicar de estar tá concorrendo a esses prêmios também. Incentive seus alunos, treine seus alunos e, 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 e vamos fazer, como eu já, já falei, o nosso papel, né, de ocupar o nosso espaço que a gente tá, tem esse problema de, de não ir, né? de se evadir, enquanto que os outros estados estão aproveitando essa oportunidade. Vamos levantar o nível da matemática no Brasil. Eu costumo dizer, a gente dá muita ênfase à matemática, porque é o nosso, é, é o nosso métier, é né? aquilo que nós trabalhamos. Mas a, a matemática tem alavancado o ensino das outras disciplinas também. A experiência tem mostrado isso. Os alunos que estudam matemática... Eles criam o hábito do estudo e conseguem se destacar nas outras áreas também. Então, vamos lá, vamos lá, vamos fazer, vamos ocupar o nosso espaço, vamos, vamos fazer valer o nosso direito de fazer essas provas. É uma grande oportunidade que está sendo dada. Muitos alunos já aproveitaram isso. Eu tenho muitos alunos que estão no exterior porque ganharam medalha, ganharam bolsa, ganharam bolsa na graduação, no mestrado, no doutorado e ganharam bolsa para. Para trabalhar no exterior também. Eu recebo e-mails de todo lugar do mundo. Ah, recentemente recebi um e-mail da França. E as Olimpíadas Brasileiras de Matemática das Escolas Públicas têm sido um, uma inspiração para muitos países. Eu, eu mesmo já fui convidado para dar palestra na Universidade, Universidade San Andrés, na, na Bolívia, em La Paz, porque eles querem, eles, eles se espelham na gente. estão todo mundo copiando esse modelo aqui no Brasil mesmo. As outras Olimpíadas foram copiadas, 10 Olimpíadas Brasileiras de Matemática e Solas Públicas, as, as, as Olimpíadas de, de, de Língua Portuguesa, as Olimpíadas de Física, todas foram copiadas, porque o modelo funciona. As coisas têm melhorado no ensino, onde a coisa é levada a sério. Muito obrigado pela oportunidade, agradeço mais uma vez ao professor ao professor Malveira e à SEDUC por abrir o espaço para gente. Obrigado, um beijo a todos. Muito obrigado, e agora fiquem com vocês aí. Obrigado, professor Carlos Wagner. Obrigado. Isso, professor. Vão lá, alunos, façam, Olha os nossos lugares. Por que, é que nós estamos aqui todos os sábados, no Amazonas, no Enem Sem Fronteira, para nós ocuparmos as nossas vagas? Todas essas aulas, todas essas tecnologias que o centro de mídia disponibiliza e eu agradeço para todos os nossos professores, é para mostrar algo diferente, para ver que nós somos capazes e vocês são capazes de ocupar as nossas vagas via Enem. Com vocês agora o um aulão de história. Bom dia a todos, bom dia alunos. É, Para vocês que estão aí do outro lado, né, os alunos. É, é, hoje nós vamos conversar sobre a escravidão negra no Brasil. Porque negra? O Brasil teve a indígena também, mas especificamente nós vamos trabalhar a escravidão negra, que foi uma parte importante da história, porém negativa. E nós vamos então é, viajar um pouco nesse período, né? então liga a tua máquina do tempo aí do outro lado, que nós vamos para o século XVI agora e vamos tratar de tudo referente à escravidão na África. Um tema, no Brasil, perdão, um tema recorrente no Enem, né? que está sempre aparecendo aí, e, e, então vamos prestar um pouco de atenção que eu vou tentar explicar isso para vocês. Bom, primeiro entender o seguinte: é, a escravidão ela é uma instituição muito antiga muito antiga é só lembrar dos hebreus que foram escravizados lá na antiguidade então ela sempre se perpetuou na história certo é, na África não poderia ser diferente ela também foi praticada e aí é como professor que na África se praticava a escravidão também sim é, mas a escravidão na África ela era é, ela tinha outro teor né como o continente africano era habitado por povos de diferentes etnias, organizados de diferentes maneiras, né, naquela época e local, uma pessoa podia ser escravizada se cometesse um crime, praticasse adultério, raptasse uma criança, não pagasse uma dívida ou fosse prisioneira de guerra. Então, o caráter né, da, da escravidão na África ele tinha esse teor né, das guerras intertribais. Uns um se tornavam prisioneiros né, de outras tribos. E, nesse, nesse momento, né, a, a escravidão na África, então, é institucionalizada. Né, e passa por um momento né, de afirmação que vai transcorrer né, até a implantação do mercantilismo que vai incorporar na escravidão africana. Bom, é, dependendo da localidade... Os escravos poderiam ser bem tratados e bem recebidos por seus senhores ou serem castigados ou até mortos por eles, certo? Então, é, quando é que a escravidão na África vai mudar de teor? A partir do mercantilismo, né? Ela vai ser intensificada é, quando os portugueses começam a explorar a costa e levar os africanos escravizados para vender na Europa. Então, é, a grande diferença da escravidão praticada na África para a escravidão praticada pelos europeus vai ser o teu mercantilista que vai entrar e vai tratar o escravo como se fosse uma mercadoria. Certo? É, podendo ser vendido, comprado, vendido a baixo, é, comprado a baixo custo e vendido a um preço muito elevado. Correto? É, e para isso ser institucionalizado, vai entrar em questão o tráfico negreiro. Né? O tráfico negreiro, ou o comércio de escravos no Atlântico, né? também chamado de tráfico negreiro, ocorreu nos séculos XVI a XIX. A maioria dos escravizados que eram transportados para o Novo Mundo, a maior parte veio pela rota de comércio triangular. Eram membros da África Ocidental. E eles passaram a ser escravizados a partir do momento em que o, o europeu chegou e colocou um teu, ok? Então, é, é, quando o europeu colocou esse teu comercial no tráfico negreiro, correto? Então, nós vamos ver aqui é, como acontecia esse comércio triangular. Para que vocês possam entender melhor é, a forma como iniciou a vinda de escravos para o Brasil. Então, gente, é, o comércio triangular ele vai fazer parte de, de todo um, um apanhado que os europeus vão fazer para trazer esses escravos da África, correto? É, então, nós vamos perceber o seguinte. É, como acontecia esse comércio triangular? Os europeus levavam das suas colônias, tanto nas Américas como, no caso dos portugueses, no Brasil, levavam é, a matéria-prima, levavam a matéria-prima, Das suas colônias para a Europa. Né? Eles levavam a matéria-prima das colônias para a Europa e de lá traziam destilados, rum, fumo e trocavam na África com a elite africana por escravos. Escravos esses que eram capturados nas guerras intertribais e passaram a ser trocados por pelas mercadorias que os europeus traziam da Europa. Aqui da África, esses, esses escravos eram colocados em navios negreiros e transportados para o Brasil através né, da tra a famosa travessia do Atlântico ou para as colônias né, europeias na América, tanto na América do Norte como na América portuguesa no Brasil. E para fazer esse transporte do comércio triangular, de trazer os escravos até o Brasil, eles utilizavam o que? O navio negreiro, né? O navio negreiro, ele era a embarcação que iria transportar os escravos para o Brasil. Agora, nós vamos ficar, para que vocês entendam, com o um trailer do filme Amistad, para que vocês entendam um pouco do, do, do sofrimento que era trazido para com esses escravos a vinda para o Brasil. <laughs> detained by officers of a survey brig off the coast of long island. can only assume that the charge is murder. we, do hereby claim salvage on the high seas of the spanish ship la Amistad and all her cargo, your honor, here are the true owners of these slaves. these slaves, your honor, are by rights the property of spain. you and this young so-called lawyer have proven, you know what they are. they're africans. congratulations what well, you don't know there is who they are this could take us all one long step closer to civil war immediately surrender these goods. our president has appealed the decision to our supreme court you won't talk about we have to try the case again I will call into the past and beg my ancestors to come and help me. For at this moment, I am the whole reason they have existed at all. This is the most important case ever come before this court. Because what it in fact concerns is freedom, the very nature of man. And the proof is the length to which a man will go to regain it once taken. He will break loose his chains. He will decimate his enemies. He will try and try and try. against our odds, against our prejudices to get home Então, viram o trailer? Esse trailer conta é uma história real e conta a saga da travessia do Atlântico. Bom, é, o que a gente vai ver agora Aqui no painel, é não é uma prateleira de supermercado, certo? Aqui é uma representação da forma como os escravos eram transportados nessa travessia do Atlântico. Então vejam as condições desumanas que nossos antepassados negros passaram né, nessa travessia do Atlântico. Então, o que acontece? Né, que se alguém tiver a oportunidade de ver o filme Amistar, você vai entender essa questão. É. Os escravos passavam entre serem capturados, serem vendidos ou trocados pelos produtos que os europeus levavam no comércio triangular para a travessia do Atlântico, até chegar no Brasil para serem vendidos também no comércio, na feira de escravos no Brasil, esse período era mais ou menos entre seis meses. Né? A travessia do Atlântico ela durava, dependendo da localidade para onde forem, demorava de 20 a 70 dias. Então eles passavam 70 dias desse jeito, nessas condições, acorrentados, poucas vezes saíam para tomar sol, é, justamente para evitar rebeliões. Eles eram misturados na, na, no embarque para evitar que, que povo de uma certa etnia viesse junto para evitar a rebelião. Né? Mas mesmo assim, é, devido às condições. Dessa viagem aconteceu muitas mortes, então morria, morria uma parcela significativa de negros e esses corpos eram lançados ao mar. Né? Então, mulheres eram separadas dos homens e eles vinham nessa, nessa, nessa situação para o Brasil. certo Então, nós vamos ver agora as condições dessas viagens. Correto? Então, após essa travessia, né, a, a, a travessia em si fez com que acontecesse um fenômeno conhecido como diáspora. A diáspora é uma migração forçada. No caso dos africanos, foi uma migração forçada para que eles fossem levados para as colônias é, europeias para trabalho. Então, isso causou o quê? Causou um espalhamento de africanos no mundo. Então, para as Américas, para as é, Antilhas, para, para, para o Caribe, né? para o Brasil... É, esses escravos foram espalhados de uma, de uma forma significativa no mundo, através da diáspora africana. Né? E isso só foi possível graças ao tráfico negreiro, que levou esses negros a habitarem várias partes do mundo. Então, nós vamos ver agora é, para onde esses escravos foram transportados e, e o número que esses escravos foram transportados. É, se você olhar aqui o quadro, você vai perceber, isso, isso aqui está em milhares, certo? Então, os escravos começaram a vir para o Brasil a partir de 1535, certo? Em 1.600, de 1550 a 1600, nós já vamos ter 50 mil escravos vindo para o Brasil, certo? E gradativamente, gradativamente, vai aumentar, vai aumentando a quantidade de escravos. Certo? Então, a gente vai chegar ao pico né, de ter entre 1701 a 1800 né, essa quantidade aqui de escravos. Primeiro 605 mil em 1701 a 1740 e depois 1 milhão e 950 mil escravos em 1800. Certo? Se você for prestar atenção, o Brasil ele vai ter um total aproximadamente de 4 milhões 290.800 escravos, tornando-se com isso a nação, né, que mais transportou escravos para é, residir, trabalhar forçadamente no seu território. Isso faz com que o Brasil hoje, em dias atuais, seja a nação mais negra fora da África. Nenhum outro país tem mais negros fora da África do que o Brasil, correto? Então a gente pode continuando para ver aqui a outra questão, aqui é o finalzinho, né? Se você for, é, reparar, Antilhas Francesas, Antilhas Holandesas e América Britânica, elas não absorveram tantos escravos como o Brasil. Então, Mas mesmo assim, é, em números, é significativo, né? 559.800 foram para a América Britânica e Estados Unidos, que também é um país com uma presença negra bastante considerada, correto? Então a gente pode dizer o seguinte, que a diáspora africana ela vai trazer essa grande quantidade de negros para o Brasil, tá? E aí, agora nós trazemos essa grande quantidade de negros e esses negros vieram para quê? Ó, a escravidão no Brasil ela passa a ter início com a produção de açúcar. Esses negros vieram para trabalhar na produção do açúcar. É... Quando chegavam no Brasil, eles eram vendidos, comprados por senhores de engenho e levados para trabalhar em suas fazendas, certo? Então, ela vai ter início com a produção de açúcar na primeira metade do século XVI. Então, eles vinham das suas colônias na África e a experiência de trazer negros para trabalhar na, na produção de açúcar, ela já vem. Das suas, das suas colônias né, na, nas ilhas do Atlântico, na ilha de Madeiras e Açores. Então, os, os portugueses trazem esses escravos justamente para é, firmar a colonização do Brasil, para fomentar uma indústria açucareira, visto que o açúcar era um produto muito caro utilizado na Europa. Né, então, eles tra trouxeram os escravos para trabalhar na nas fazendas de açúcar. e Nas fazendas de açúcar e nas minas de ouro, a partir do século XVIII, os escravos eram tratados da pior forma possível. Trabalhavam muito de sol a sol, recebendo apenas trapos de roupas e uma alimentação de péssima qualidade. Passavam as noites nas senzalas, galpões, que eram, senzalas? eram galpões escuros, para que eles pudessem é, dormir. Era o local que eles dormiam. Então, é... Eles ficavam acorrentados para evitar fugas e eram constantemente castigados fisicamente, visto que a, o açoite era a punição mais comum. Então, é, vamos seguindo aqui. Eles eram proibidos de praticar sua religião de origem africana, suas festas e seus rituais. Eram obrigados a seguir a religião católica, isso também era uma característica. Todos os escravos eram convertido, convertidos à força para a religião católica. É, mas mesmo assim surgiu a espécie do é, o chamado sincretismo religioso, onde eles conseguiam é, cultuar os seus deuses, os seus orixás, é, misturados com os santos católicos. Então eles praticaram e praticam isso até hoje. certo? Eles tiveram que adotar a língua portuguesa como uma, como uma língua oficial, não se comunicar né, na sua língua, mas. Como eu falei, mesmo com todas as imposições, as restrições, eles conseguiram é, seguir né, com a sua cultura, não deixaram a cultura africana se espalhar. É por isso que hoje a, a cultura africana ela é muito forte né, na, na nossa cultura. Né? É, a cultura brasileira também ficou sincrética por causa disso. O sincretismo aconteceu na cultura também. Correto? Vamos seguindo. É, então. Como eu falei, né, eles eram proibidos e na fase final da escravidão vão surgir quem? Os escravos de ganho. A gente tem que lembrar que o escravo ele era tratado como uma mercadoria. Então, é, a pessoa que conseguia comprar um escravo era como se estivesse comprando um bem, como um carro hoje, né? Então, os cativos que trabalhavam, os escravos de ganho, eram os cativos que trabalhavam para essas famílias das cidades e trabalhavam nas Prestando serviços como sapateiros, barbeiros, vendedores, ambulantes e carregadores, eles iriam doar parte do lucro, parte do lucro eles iam passar para a família e ficar com uma pequena parcela. Esse Essa parcela que eles ficavam, justamente era para conseguir comprar a sua liberdade muito mais tarde com a famosa carta de alforria que nós vamos tratar daqui a pouco. Correto? É, então, para que vocês percebam. É, eu trouxe aqui algum, um classificado dos jornais da época da escravidão, né, do, do, do século XIX, para que vocês vejam como era tratado a, a questão escrava na época. Né? Você, você pega um jornal hoje, vê o classificado lá de compra e venda das coisas, e aí que você percebe. Né? É, Vende-se uma mulata. De 38 anos com um filho de 3 anos de cor clara e compra-se uma negrinha de 10 a 12 anos. Aqui nós temos outro. Precisa-se comprar uma escrava de meia idade sem vícios e que saiba cozinhar. Escravo à venda. A Rua do Carmo vende-se um escravo de cor preta com 47 anos de idade, prendado e sem defeitos. Olha aí a complicação, né? A questão preconceituosa que era arraigada na época. Aluga-se um preto para todo o serviço, tendo o ofício de pedreiro por mês ou por dia. Ama de leite, vende-se uma preta muito moça, com cria, sabendo lavar perfeitamente e bem desembaraçada. Vende-se para o mato uma preta da costa de idade de quarenta e tantos anos. E também os anúncios de fugas de escravos, né? Eram constantemente, eram constantemente... Colocados os anúncios para que esses senhores de engenho, esses, esses senhores de escravos, pudessem capturar os seus escravos de volta, certo? Eles capturavam atra, através, né? tentavam capturar através da, dos anúncios que eles colocavam nos jornais e pagavam uma recompensa, por quê? Porque o escravo era uma mercadoria cara, certo? E agora nós vamos. É, é, tentar mostrar para vocês aqui a questão das imagens do Debret. Debret é o seguinte, é um pintor que veio com a missão artística francesa, né, contratado por Dom João para é, mostrar o Brasil lá fora, mostrar uma civilidade para esse país que era muito selvagem. E o Debret se impressionou com o que viu no Rio de Janeiro. Então ele passou a retratar o cotidiano desses escravos através dos seus quadros. Né? Veio o Debré, veio, veio alguns outros pintores, né? é, retratistas, desenhistas, escritores, vieram na missão francesa para tentar dar um ar de civilidade no Brasil. Então, o Debré, ele vai mostrar esse cotidiano. Então, a gente percebe o seguinte, né? é, como o castigo, o açoite, era comum na época, justamente para mostrar essa dominação, o escravo que tentava fugir às regras nas fazendas, ele era colocado no castigo. O mais conhecido, apesar de terem outros, era o pelourinho, né? O famoso tronco. E aí o que a gente pode perceber de característica nessa imagem é você perceber que existe um negro batendo em outro negro. Por que isso? Mostra a dominação que o branco tinha em relação ao negro e coloca esse outro negro que está açoitando o outro numa posição acima, ele, para não passar na condição de humilhado, ele vai fazer a, o papel de humilhador. E aí ele se dispõe a isso, mesmo sabendo que ele está açoitando uma pessoa da, da sua etnia, ou não, certo? É, a próxima imagem que a gente vai retratar para vocês é uma imagem também muito famosa, que diz o seguinte: O escravo são os pés e a mão do Senhor. E a gente pode perceber claramente por isso, né? O senhor de engenho não se dava o trabalho nem de andar. O escravo que tinha que carregá-lo no ombro. São as mãos porque trabalham, porque é, colocam a economia da colônia né, em voga, colocam a economia da colônia funcionando. Mas também são os pés porque o senhor de escravos não quer nem andar. Correto? E nessa outra imagem. A gente vai perceber o seguinte: o cotidiano de dentro da casa, né, da casa grande, não da senzala, mas da casa grande, é, a gente percebe a relação que existe entre os senhores da casa e os escravos. Então, o que, que a gente percebe? Os escravos postos a servir, prontos para servir o Senhor, o Senhor ali comendo ferozmente. Né? É, e a senhora de engenho tratando, colocando os dois, as duas crianças numa condição de submissão, abaixo, tratado como animais, né? dando alimento na boca dessa criança. Então a gente percebe né, também essa relação escravista da época. E na próxima imagem que eu quero trazer para vocês, a gente vai perceber o seguinte: são escravos de ganho né? e um desses escravos está pintando o rosto da outra de branco. O negro também queria fugir da sua condição de negro. E aí, o que que ele fazia? Ele tentava se se branquear, né? Tentava mudar a sua roupa, tentava mudar o seu estilo de vida, né? Que era muito difícil. Porém, é, existiam coisas, traços que eram fatores de determinação de distinção social, que diferenciava um escravo liberto de um escravo ainda é, preso. O liberto também era chamado de escravo forro, porque era escravo alforreado. Então, uma dessas características era o uso de sapatos. Só era permitido o uso de sapatos para escravos libertos, que tinham que comprovar a sua escravidão, a sua liberdade, perdão, por meio da carta de alforria. E o escravo é, preso ainda... Ele era, ele era proibido tratar da questão de, de, do uso de sapatos. Então vamos seguindo. É, no século do ouro, alguns escravos conseguiram comprar a sua liberdade após adquirirem a, a carta de alforria, juntando alguns trocados. Eles conseguiam comprar a sua liberdade, mas é, o preconceito da sociedade acabava fechando a porta para essa pessoa. Não adiantava ser um escravo livre se eu estava vivendo numa sociedade arraigada, cheia de preconceito, né? Então a gente pode dizer o seguinte, a carta de alforria. A carta de alforria que eu vou colocar no quadro uma uma transcrição de uma carta na época para vocês, vou colocar uma transcrição para que vocês entendam. Vocês tenham um contato com uma carta de alforria da forma como era escrita na época. Essa carta de alforria ela tinha um valor fixado, 150 mil réis. Réis era o dinheiro da época. E o escravo ele conseguia, principalmente os que trabalhavam em minas de ouro, conseguiam juntar esse dinheiro para comprar sua liberdade. Olha só, pela presente carta de alforria, por minha escrita, vamos lembrar aqui o português da época, tá? E assignada, concedo liberdade à minha escrava Cipriana que possuo. Olha só o caráter de mercadoria que o escravo tinha. Possuo por título de compra feita por meu finado marido que me tocou nas partilhas, ou seja, ele morreu, ele procedeu à morte dele, ele morreu e deu essa escrava no testamento para a sua esposa. Então, e faço essa concessão gratuitamente porque também era uma característica da época, alguns, alguns senhores. Davam a liberdade aos seus escravos, a, pelos atentados bons serviços que dita escrava tem prestado, pelo que dó em diante poderá dispor-se de si livremente, como se de ventre livre, que eu vou já explicar, houvesse nascido e completamente isenta de qualquer obrigação. Certo? Então, é, o escravo tinha um valor tão alto que ele chegava a valer até mais do que, né, o, dependendo da quantidade de escravos que esse senhor tinha. Ele chegava a valer mais do que a terra desse senhor. Certo? Então nós vamos continuando para terminar de explicar para vocês essa questão. Vai vai acontecer o seguinte, né? Após, né, essa toda essa questão, nós vamos tentar trabalhar agora a questão da resistência à escravidão. Como é que acontece essa resistência? Lembrar que o escravo nunca se deixou, nunca quis ser escravizado. Nunca, então ele resiste já lá na África. Né? Ele luta para não vir para essa condição, porque ele sabe que era uma condição de quase morte. Então, ele vai resistir de diversas formas. Ele vai diminuir o ritmo do trabalho. As mulheres né, que engravidam vão praticar o aborto. Né? Um, tem um, um mito do comer barro, que eles comiam muito barro. Uma, e aí, sofreu o castigo da máscara de Flandres, que era colocada na sua boca. Mas o... o o comer barro tem muito a ver com a, com a subnutrição do escravo. Não era nem porque ele queria se matar, ele, ele comia porque ele, ele estava muito mal alimentado. Então, eles quebravam as máquinas, eles resistiam à escravidão, eles faziam grupos e fugiam e formavam os quilombos. Né? E aí os quilombos, né? essa palavra quilombo, ela significa um local que os escravos iam, Geralmente, muito escondido dentro da mata, de difícil acesso, e formavam a sua comunidade lá dentro. O mais famoso desses quilombos foi o dos Palmares, localizado na Serra da Barriga, em Pernambuco. E ele é, durou cerca de 100 anos e chegou a ter entre 20 e 30 mil quilombolas, certo? A título de informação, a gente tem que falar o seguinte, né? Em, no Amazonas, também existiu escravidão, apesar de ser em pouco número. E no Amazonas, também teve quilombo. Teve comunidades é, é, que, foram, que formaram seus quilombos e hoje são reconhecidas nacionalmente como quilombo da comunidade do Barranco, que fica na Praça 14, outro quilombo em Novo Airão né? e quilombos em Itacoatiara, comunidades quilombolas, né? Então a gente vai ver agora uma reconstituição das moradias que existiam no, no, nos quilombos, principalmente no quilombo dos Palmares no século XVIII. Então olha só como é que eram essas moradias. Né? Se assemelha um pouco à, à oca indígena, mas era dessa forma que eles que eles viviam e passaram né, muito tempo escondido. E aí é, há de se lembrar também que esse quilombo do, dos Palmares é, tem muito a ver hoje com o 20 de novembro, porque é a data da morte do seu líder zumbi, né, que foi morto em 20 de novembro de 1695, correto? Então a gente vai é, é, seguindo e mostrar para vocês o seguinte, que a rebelião também se deu por meio das revoltas, a mais importante, o levante mais importante de escravos no Brasil foi a revolta dos Malês, ocorrida em Salvador, é, feito por escravos negros islamizados, Durou dois dias inteiros, mas rapidamente essa rebelião foi sufocada pelas tropas do governo. Correto? É... E aí inicia então a campanha abolicionista, que é, foi ser importante também. É o fator mais preponderante para o fim da escravidão no Brasil. A campanha abolicionista e a abolição da escravatura. Ela vai começar a partir da metade do século XIX. Porque ela vai passar a ser contestada pela Inglaterra. Logo a Inglaterra, que no início da escravidão, ela fomentou muito, ela levou muitos escravos, ela, ela incentivou muito a escravidão, mas depois, com o advento da sua industrialização, ela vai passar a contestar porque ela, acaba, acabando com a escravidão, ela vai ter um mercado consumidor, ela vai ampliar o seu mercado consumidor, tanto no Brasil quanto no mundo. Então ela começa a combater a escravidão, no restante do mundo E no Brasil também Então, o parlamento inglês vai aprovar uma lei Chamada Bill Aberdeen Em 1845 Que vai proibir o tráfico de escravos Vai dar o poder aos ingleses De abordar e aprisionar em navios de países Que faziam essa prática O mais interessante é que Nesse acordo não entra os Estados Unidos E aí, alguns navios Para conseguir transportar Esses escravos Ainda, é, eles asteiam a bandeira dos Estados Unidos, e aí passavam, certas vezes, livremente por esse bloqueio que a Inglaterra fazia. E aí é o seguinte, né, vários fatores levaram ao fim da escravidão, e já inicia né, com essa questão da Lei Bill dentro da Inglaterra. Mas em 1850, o Brasil vai ceder às pressões inglesas e vai aprovar a Lei Eusébio de Queiroz, é importante lembrar, olha lá, Bill Aberdeen, Eusébio de Queiroz, nós vamos ter um exemplo mais recente, que é a Dante de Oliveira, que é a emenda das diretas já. O parlamento, ele tem esse negócio de colocar o nome do seu autor, o autor da lei, na lei. Né? Então, a lei Eusébio de Queiroz, que acabou com o tráfico negreiro, em 28 de setembro de 871, 1871, 1871, é, ele vai aprovar a lei do ventre livre. Essas leis... A do ventre livre a outra que eu vou falar daqui a pouco são consideradas leis absurdas. Por quê? A lei do ventre livre, ela dava liberdade aos filhos de escravos nascidos no, no, no país, no Brasil. Porém, meus amados alunos, entendam uma coisa. O, o escravo nascia livre, mas a mãe continuava escrava. Então, de que adiantava uma lei dessas? Né? Então, era uma lei que na prática não tinha nada a ver. O escravo continuava livre e, e o pior, o governo ainda tinha que pagar uma indenização para o dono da, do, do, do escravinho que nascia, certo? E aí eles vão aprovar outra lei, certo? É a lei dos sexagenários, que garantia a liberdade dos escravos com mais de 60 anos de idade. Ora, vejamos, que absurdo esse! Né? Uma expectativa de vida do escravo era em torno de 45 anos, mal chegavam aos 50 anos. Então, como é que eu aprovo uma lei que esse escravo, a partir dos 60 anos, passa a ter a condição de livre? Chegavam já no fim da vida, quando chegavam aos 60 anos. Então, é uma lei totalmente absurda, uma lei impraticável. Essas leis, é, aliado à, à inflação da época que colocou o escravo como... Num valor muito alto a partir da proibição do tráfico de escravos pela Inglaterra, depois com a, com a lei Eusébio de Queiroz, e aí a se lembrar que, mesmo com a lei Eusébio de Queiroz, os escravos passaram a ser. É, o tráfico passou a ser interno no Brasil, correto? É, então, meus alunos, depois de todas essas leis, a princesa Isabel ela assina a lei Áurea em 13 de maio de 1888 devido a vários fatores, né? a gente há de lembrar. Aproveitando que o seu pai viaja para tratar da sua saúde na Europa, a lei, a, a Princesa Isabel, ela assume a, a monarquia, a coroa na época, e ela vai assinar a Lei Áurea, dando liberdade aos escravos. E ela assina isso devido à pressão na Inglaterra, né? a campanha abolicionista, a pressão abolicionista no Brasil, que era feita... Por jornalistas, intelectuais, advogados, alguns políticos. Né? Nós vamos ter o José do Patrocínio, o Joaquim Nabuco, várias pessoas que vão pressionar essa, essa monarquia a libertar os escravos. Então a Princesa Isabel assina essa lei áurea, dando liberdade aos escravos. Porém, depois dessa liberdade, vai acontecer um problema muito grande, que vai ser a vida dos negros após a abolição. A lei vai dar liberdade jurídica aos escravos, mas a realidade passa a ser cruel com muitos. Por quê? Vão ficar sem moradia, sem condições econômicas para se manter. A assistência do Estado não vai ter, o Estado vai abandonar esses negros, então muitos negros ficaram à sua sorte. Passaram por dificuldades né? após a liberdade, muitos não conseguiam empregos, não se, conseguiam se colocar no trabalho. E, é claro, vão sofrer o famoso preconceito e a discriminação racial. A maioria passou a viver em habitações de péssimas condições, e a, e a sobreviver de trabalhos informais e temporários. E isso vai criar um problema que ocorre até hoje, que são os grandes bolsões periféricos que foram criados, né, onde esses negros avançaram, como os morros cariocas, as periferias das grandes cidades de Salvador, e passaram a habitar lá. É, como, como a gente sabe, como foi falado, o negro sofre muito preconceito na história, certo? E essa condição de ex-escravos não garantiu a eles uma dignidade mínima para viver. Há de se entender também que a escravidão, como uma instituição muito antiga, como eu falei lá no início ela perdura hoje disfarçada de trabalhos análogos à escravidão, principalmente no Brasil, em algumas fazendas, né, em algumas é, lojas de é, indústrias, têxteis, né, que fa fabricam roupas, e essa escravidão ainda continua disfarçada, que as pessoas recebem um salário tão baixo que mal dá para se manter e continua na condição de escravo, uma, uma condição análoga à escravidão. Então, essa... Esse quesito, escravidão no Brasil, como eu falei no início, é uma parte importante da nossa história, porém negativa. E hoje se fazem políticas afirmativas, se fazem várias coisas, várias campanhas para valorizar, para tentar minimizar a situação de preconceito, né, de, de, de discriminação racial que os negros sofreram na sociedade, certo? Então nós vamos ficar agora com a nossa interatividade, para que vocês tenham, é, tomem consciência do assunto e vamos ver se vocês conseguem, que eu tenho certeza que vão acertar as questões, os itens que vão ser disponibilizados para vocês agora. É, é. Acertaram tudo? Acho que sim, né? Vamos então corrigir rapidamente essas questões, né, que está todo mundo já com fome aí querendo almoçar. Então, olha só: A, o item 1. A escravidão não há de ser suprimida no Brasil por uma guerra civil, muito menos por insurreições ou atentados locais. Não deve ser, tampouco, por uma guerra civil, como foi nos Estados Unidos. Ela poderia desaparecer, talvez, depois de uma revolução, como aconteceu na França. Sendo essa revolução, obra exclusiva da população livre. E no parlamento, e não em fazendas ou quilombos do interior, nem nas ruas e praças das cidades, que se há de ganhar ou perder a causa da liberdade. Mas, então vamos lá para as questões. Para os escritores. Olha só. Quem colocou a letra C, acertou. Por quê? A questão, me corrigindo, é, no texto que é tirado de do, do, um discurso do Joaquim Nabuco, ele vai defender um projeto político sobre como deveria ocorrer o fim da escravidão no Brasil, no qual ele vai colocar a letra C, porque ele vai optar pela via legalista de libertação, correto? Pela lei. Sendo lei, não há como voltar atrás. Então, liberta os escravos pela lei e não tem o que questionar. Então, a letra C, quem acertou a letra C, parabéns, certo? Vamos para a próxima. Na questão, no item 2. No item 2, quem, quem colocou a letra C, acertou. Como eu falei, né, é, no aspecto histórico da escravidão no Brasil do século XIX, é, o, o que, que caracterizava a, que poderia ser identificado a partir da análise do vestuário do casal retratado acima, naquela foto? Então, a gente pode perceber que, como eu falei, o uso do sapato é um importante elemento de diferenciação social entre os negros. Ele, os libertos, que estão em melhores condições na ordem social, eles vão poder usar sapatos e os, os escravos não. Certo? E, e o item 3? O item 3 ele vai dizer o seguinte: né? vai ser um trecho do sermão do padre Antônio Vieira. Ele vai estabelecer uma relação entre a condição dos escravos e a paixão de Cristo. Então, ele vai dizer o seguinte: que o trabalho dos escravos na produção de açúcar, ele se assemelha ao sofrimento que Cristo passou no seu calvário. Certo? Então, eu tenho certeza que vocês acertaram as questões, certo? E isso é muito importante prestar atenção. Muito obrigado. Né? E até a nossa próxima aula do Enem. Como já sabem, sábado que vem o BMEP para os que vão fazer, certo? Muito obrigado pela atenção de vocês. Tenham um bom dia. Um bom descanso.